Olá a todos que nos acompanham. As inscrições para o ProUni começaram no dia 28, hoje, né, e vão até o dia 3 de março, sexta-feira. A gente vai conversar com a Renata de Azevedo Santana, assistente social da PUC Minas, Poços de Caldas, que vai trazer informações para a gente, oportunidade aí para quem quiser ingressar no ensino superior, né, Renata? Isso, uma oportunidade aí através do ProUni, né? As inscrições, como você já adiantou, elas começam hoje, vão até dia 3, e a inscrição é feita pelo site mesmo do MEC, através do acessounico.mec.gov.br. Lá os candidatos conseguem ter todas as informações do processo seletivo, cronograma, né? Tem bastante orientação. É importante que acompanhe os prazos. A primeira chamada está prevista para o dia 7 de março, a segunda dia 21. Quem não for pré-selecionado nessas duas etapas pode manifestar interesse na lista de espera nos dias 5 e 6 de abril e acompanhar por lá pelo site as chamadas, tá? E pode também, através da nota do Enem, né, inserir. Isso. Esse processo seletivo do primeiro 2023, o MEC liberou para que os candidatos usem a nota do Enem 2021 e 2022. Outra mudança também que o MEC trouxe para a gente é em relação aos candidatos que podem concorrer a essas bolsas, né? O pessoal que estudou em rede privada de ensino, sem condição de bolsista, pode participar desse processo do ProUni. O ProUni é uma importante ferramenta, né, para o estudante ingressar no ensino superior. Ele traz essa oportunidade, uma porta aí de entrada, né, para as instituições. E aí quem fez o Enem pode concorrer para as universidades privadas através do ProUni. Lá no site tem a orientação de quem pode participar desse processo. O candidato ele precisa ter feito, né, acima de 450 pontos, não pode ter zerado em redação e tem os critérios de renda, que é o perfil socioeconômico que a gente fala. Então, para concorrer à bolsa de 100%, a renda per capita familiar é até um salário mínimo e meio por pessoa. Para a bolsa de 50%, até 3 salários por pessoa. É uma conta fácil de fazer, no site também o MEC orienta sobre isso, né? Ele soma a renda bruta de quem trabalha ali no contexto familiar e divide por número de pessoas. Por exemplo, uma residência onde tem 4 moradores, 2 trabalham, então soma a renda bruta dessas duas pessoas e divide por 4. Então ele tem uma ideia da renda per capita para ele se inscrever. Por parte da PUC Minas, quantas bolsas estarão disponíveis? Esse semestre agora são 164 bolsas, né, presenciais, e o número de vagas é variável, né? Cada semestre aí tem um número ofertado. Por mais que as informações estejam no site do MEC, né, quem quiser informações com vocês também pode adquirir? Pode, é só entrar em contato com a gente, tem o WhatsApp, né, e o telefone fixo aqui do setor, que é o 3729-9219, é só entrar em contato com a gente que a gente passa as orientações.